cartas do mundo. E aí, mano? Vai ter. Eu adoro quando isso acontece. Correio! Dispositivo a postos. Os caras não fortificaram porra nenhuma. 10 segundos. Acho que se ganhar essa aqui eu pego nível 20, hein, Starinho. Eu posso sair das casual e ir pras rush. Porra. Localizaram uma bomba. Preparar para ação. Meu braço tá meio travadão hoje aí. Ai, que merda. Preparando o sensor cardíaco. Ouvi um rapel na minha esquerda, velho. Nossa, tem em cima de mim. Vamos ver se tiver o forte, vai levar o famoso, hein? Famigerada. Preparando o sensor. Bem em cima de mim. Vai aparecer no terceiro andar? Houve passos aqui, hein? Então, eles deveriam estar no terceiro andar. O certo era isso. Vai passar aqui, ó. Opa, quebrou em cima aqui, terceiro andar mesmo, mano. Ah, vou interrogar! Interroguei! Ai, caralho! Ah, garoto, que jogada, cuzão! Ainda resta um agente inimigo vivo. Boa partida. Nossa, a sorte é que o Termite emocionou muito, mano. Ele emocionou muito. Uia! Caralho! Que delícia. Eu não tava com a mira nele, ele errou todos os tiros, eu errei todos também. Já que o Drizzy não tá aqui, eu vou de Blackbird. Já viu? Adora quando não tô, né? Ordinário, cachorro. Adoro. Bora, cuzão! Vambora, cuzão! Vambora, Batibe, caralho. O seu drone achou uma bomba. Não, pra que ver se eu rio, vou tirar. Oh, tem hora que eu faço uns bagulho que não dá pra entender, mano. Os objetivos já estão marcados. Não precisa ficar todos idiotas indo com o carrinho lá pra cima do objetivo, mano. 5 segundos pra inserção. É incrível. O grau de burrice que a gente comete ali. O desativador foi protegido novamente. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Eu vou por cima, espera. Aí.
Vacilão ali, tomou o famigerado. Então, essa parte, ganhando essa partinha aqui, eu volto pras ranked, querido. Aliás, eu volto não, começa as ranked nessa conta. O desativador foi recuperado. Falta quantas, MD10? MD10 acho que faltam duas. Munição zero. Tem um cara na minha direita. Escuto, mas não faço ideia de onde ele tá. E o medo de tomar o famigerado aqui. Desenhei um pinto com o bagulho da Ibana, é sério? Mano, é engraçado, né? Depois de jogar Ranked, a casual parece que tem tempo pra caralho. Parece que tem muito mais tempo do que o necessário. Mas na Ranked parece que tem menos do que o necessário quando você tá atacando. Ah! Caralho! Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Tava tudo estourado o caminho. Foi você, Stera? Foi Jack? Foi. Kiko lindo. Kiko maravilhoso. Kiko gostoso. Sujou meu pau, foi de cocô. Defenda a localização das bombas. Caralho, ninguém fortificou nada. Ninguém fortificou nada. Ah, não, mas aqui é a divisão, burro. Pragnei. 10 segundos restantes. Fortifica! Só mais 5 segundos. De novo, please! Os inimigos localizaram uma bomba. Preparada a combater. Ih, fodeu. Eu juro pra você, velho, ninguém fortificou. Pode acreditar. Pode ficar onde você quer? Fudeu muito, velho. Corre! Caralho! Tá... Mano, caralho, tô muito fudido. Esse daqui sempre se fora. Vou abandonar esse barco antes que ele afunde comigo junto. Tem cara na minha esquerda aqui. Sério. Filha da puta. Ainda resta um agente inimigo vivo. Ah, sério? Ô, louco. Deixaram o cara muito miado. Ó, caiu na posição aqui, ó. Que nem louco. Ó, uma só no eita peito, porra. A bala perfurou o coração dele e aí varou tudo. Ó, o cara, ele carrega de novo. Ah, que audaz! Que menino audaz! Matou. Valeu, ninguém, mano. 0/3. Tamo junto. É, mas ele tava zoando, eu acho. Eu acho, né? Super. Beijo.